irmãos, queridíssimas irmãs, pais do bem, nos encontramos nesta sexta-feira da primeira semana da Quaresma. O evangelista que hoje nos fala é São Mateus. Ouçamos o que ele nos diz. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: se a vossa justiça não for maior do que a justiça dos mestres da lei e dos fariseus, vós não entrareis no reino dos céus. Vós ouvistes o que foi dito aos antigos: não matarás. Quem matar será condenado pelo tribunal. Eu, porém, vos digo: todo aquele que se encoleriza com seu irmão será réu em juízo. Quem disser ao seu irmão patife será condenado pelo tribunal. Quem chamar o irmão de touro será condenado ao fogo do inferno. Portanto, quando tu estiveres levando a tua oferta para o altar, e ali te lembrares que teu irmão tem algo contra ti, deixa a tua oferta ali diante do altar e vai primeiro reconciliar-te com o teu irmão. Só então vai apresentar a tua oferta. Procura reconciliar-te com teu adversário, enquanto caminha contigo para o tribunal. Senão, o adversário te entregará ao juiz. O juiz te entregará ao oficial de justiça e tu serás jogado na prisão. Em verdade, eu te digo, dali não sairás enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, o Senhor nos chama a sermos pessoas íntegras, ou seja, deixar a nossa oferta diante do altar e irmos nos reconciliar com o nosso irmão. Muitas vezes nós fazemos essa experiência de ofensas gratuitas na vida. Muitas vezes nós nos deixamos influenciar por aquilo que sentimos no momento de raiva e muitas vezes no momento de ira. Jesus Cristo, através do evangelista Mateus, nos dias de hoje, pede que nós nos aproximemos do altar do Senhor, aquele altar que serve como encontro através da Eucaristia, aquele altar que para nós é um local sagrado. E é por isso que nós somos chamados ali, fazermos esta experiência da reconciliação, porque a reconciliação é algo sagrado em nossas vidas. Primeiramente, não somente com o Senhor, mas também com os nossos irmãos. Quem nunca sofreu ofensas na vida e quem nunca ofendeu na vida. O evangelista hoje nos pede que façamos este processo, deixarmos a nossa oferta ali, diante do altar do Senhor. E qual é a nossa oferta? Senão aquele desejo de perdão. E por mais que muitas vezes nós não consigamos perdoar, mas façamos essa experiência. Não nos deixemos bloquear pela ira, muitas vezes pelo rancor ou pelo ressentimento. Porque são elementos que muitas vezes fazem ou favorecem a nossa não reconciliação. E é próprio do amor, é necessário que nós aprendamos essa lição. Porque o amor faz com que nós nos descentremos do nosso egoísmo, do nosso ressentimento e caminhemos como aquele que nos ofendeu. Reconhecendo também muitas vezes as nossas provocações, as nossas ofensas que nós fazemos aos outros. Hoje Jesus nos fala dessa necessidade e do poder, né, do perdão em nossas vidas. E o amor implica isso na vida, o acolhimento, implica a ternura, a compaixão e, sobretudo, a compreensão. Na hora do nosso julgamento, nós devemos também compreender que muitas vezes a ira e a raiva, ou até mesmo a impaciência com o nosso irmão, serão medidas contra nós. Ali nós devemos reconhecer, né, o quanto nós somos frágeis, o quanto nós também somos limitados. Vamos pedir assim a Deus que nos dê a graça, né, de compreendermos o real significado do perdão, que Ele cure ali, aquele local, aquela região onde nós fomos feridos. Que Deus nos abençoe e que Ele possa nos reconciliar através do Seu amor. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Deus abençoe seu dia, paz e bem.